pau na máquina. Epa, bora. Um tiro. Cadê o cefadó, mano? Cadê o cefadó, pô? Tá relando aí, ó. Tá relando o cara aí, ó. Merda, mano, não consigo ouvir o passo do cara, o cara do meu lado. Que isso, cara. Que mentira, cadê? Oh, vamos pegar esses caras aí, pelo amor de Deus. Vamos matar esses caras. Aí, ó. É 3 aqui? Não. Não? Não. Tem um que matou outro, vamos pegar outro. Esse cara tá por aqui, tá? Tô. Vambora, vamos sem ele. Nossa. Só tem uma munição aqui. Colete na água, tá? Cara aí. Vai pegar o Lodoc, se quiser. Ah.
você não tá me enxergando o cara, mano. Eu não tô... Mano, tô muito bosta hoje. Oi. Eu tô muito bosta hoje, cara. Mano, pior que eu tô morrendo pra uns caras bosta. Caraca, mano. Ah, vai por cima, mano. Vai por baixo, não. E aí, Moscou? Suave, mano? Queria estar jogando mais pra... Putz, que bosta, hein? Você falou, falou, pô. Merda, hein, mano. Esse cara só faz merda, hein? Não tem, mano. Pode correr. Acho que a caçada aqui é o... Nossa, tremeu o chão. Não tá indo, Dad. Bem essa, não viu, Red? Cara embaixo? Não, não. Cuidado onde atira! Arma! São mobilizada. Oh, vem comigo aqui, rapaziada. Vem logo. Pegar o helicóptero. Deixa que eu dirijo, tá? Espera um pouquinho. Não, fica aí, fica aí. Dá uma segurada. Não, pega, deixa que eu dirijo. Sai daí, pô. Vai acabar a gasolina. Sai daí, sai daí. Deixa a gasolina até o final. Não, não. Relaxa, pô. Confia na cal. Vou pegar só o finalzinho. Só não tem um máscara. Ah, deixa eu direito, relaxa, pô. Deixa eu vir mais perto. Relaxa, pô. Relaxa. Vai pegar o helicóptero. Entrei. Parou? Relaxa, Dead, relaxa. Não, ele entrou na live aqui, pô. Entrou na live aqui, falando que não dá pra jogar. O que é esse barco aí, ó? Pula não, pô. Pera aí, deixa eu descer, deixa eu descer, deixa eu descer. Entra aí, pula em cima do helicóptero.
negócio, esse barco aí, ó. No mapa, vermelho. Aí, ó. Ah, quem tá com poder. Entendi. Entendi. Segura a ideia, né? Vai pular depois que o negócio estiver fechando. A gente pula já na safe. Ele aguenta mais uns 20 segundos. Ó, né? Vai segurar no alto, no paraquedas. Quando fechar pra quinta safe aí, ó, a gente pula. Segura, segura. Tem gasolina. Pula, pula e segura no alto. Vocês têm máscara dourada ou não? Máscara. Ó, dá pra gente. É, dá pra gente cair aqui em cima, é isso mesmo, também acho. É isso aí. Eu tive que jogar com massa aqui, mano. GG, é isso. Boa, foi boa. Quantas killzinhas? 7. 7, 4, 1. 12 kills. É isso, rapaziada. Se vocês gostaram, se inscreva no canal. Deixa o like pra ajudar. E é isso. Valeu.